머리 자세 잘 모르겠다. Fica com o cone e joga pra gente. Aparece pra ela. Vai, vai com o bom tam tam. Vem com o bom tam tam tam. Vai, mexe com o bom tam tam. Vem, mexe com o bom tam tam. Vai, mexe com o bom tam tam. Chama, Lorena! Chama! Chama! Vem com o bom tam tam. Vai!